temos agora um bloco um pouco diferente. Foi a inauguração do Boulevard. Sucesso total. Arraso. Festa maravilhosa. E eu estou aqui com a Suzana Japur, ela que vai falar um pouquinho pra gente desse novo espaço. Esse espaço aqui no Itapema Beach Resort. Tudo bem? Tudo bem, querida. É um prazer estar aqui, podendo falar desse empreendimento tão bacana, com um público diferenciado. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer ao seu Luiz Macchiori, que é o mentor deste bulevar, o proprietário desta área toda, do antigo Plaza Itapema, né? Que foi referência por muitos anos, na década de 70 e até os últimos anos, né? E que inclusive foi um ponto de referência profissional para a região. Muitos restaurantes famosos daqui surgiram depois das pessoas terem trabalhado no Plaza Itapema. Então, para a gente homenagear todo esse carinho que as pessoas tinham com esse empreendimento, nós colocamos o nome do Boulevard de Plaza Boulevard, anexo ao Itapema Beach Resort, que hoje é um complexo turístico que conta com ilha, campo de golfe, spa, hotel e agora o nosso Boulevard. Então, gente, de repente na cabeça de vocês, né, você deve estar se questionando, tá, mas o Boulevard, o hotel, o resort, qual é a diferença disso? Eu acho que a Suzana vai poder explicar um pouquinho, né, a diferença de você estar hospedado e poder participar desse espaço aqui, que é super VIP. Depois a gente conta os detalhes. Com certeza. A diferença é que o Plaza Boulevard está aberto ao público. O hotel vai usufruir do nosso espaço, os hóspedes vão usufruir do nosso espaço, porém esse espaço também vai atender a toda a região. Itapema, Balneário Camboriú, Porto Belo, Bombinhas, né? Então nós vamos estar aqui confraternizando com todos e convidando para que todos venham ao nosso espaço e vejam o que tem de produtos, de lojas, de gastronomia, que é um espaço realmente fantástico para um público diferenciado, galeria de arte, artistas. É um espaço cultural, gastronômico e de compras. Nós temos boutique de roupas, temos pedras preciosas, cristais de Swarovski, temos a BioArte, que vai fazer a sua primeira loja conceito aqui no nosso empreendimento, que são biocosméticos à base de argila, não usam química. Inclusive foi lançado recentemente o primeiro protetor solar do Brasil sem química, da BioArte, e nós temos o prazer e o orgulho de tê-los aqui conosco. Temos um spa maravilhoso que faz parte do hotel, mas que também todos podem usufruir. E todas as opções gastronômicas. Pub, piano bar, bistrô, Las Lenhas, cafeteria, que é maravilhosa, que é a Delicatesse Vitória de Joinville, a primeira também fora de lá, que é indicada em Guia Quatro Rodas, Revista Veja, que faz festival de strudel e é tudo artesanal. Então, assim, nós temos tudo para oferecer: decoração, marcenaria, arte, arquitetos, imobiliária, né? Temos muitas coisas aqui para que todos possam usufruir. A brinquedoteca também é um diferencial. Crianças a partir de 1 ano e meio podem ficar na brinquedoteca enquanto os pais usufruem do nosso espaço de jantar. Temos almoço, jantar, café da tarde. Então, assim, esse espaço é para todos, está aberto ao público e eu convido a todos a virem de segundas a domingo, está aberto. De segundas a sábado, das 11 da noite às 23 horas. As lojas de segunda a domingo até às 20 horas, mas a gastronomia até às 23 também. E você que é aí do norte, do nordeste, né, de outras partes do nosso Brasil e quer vir para cá, trazer de repente a namorada, o namorado, a esposa, a família, né? Você que tem o seu próprio meio de locomoção, nós temos inclusive heliponto aqui, né? Temos dois helipontos, temos então condições de chegar de helicóptero, temos ancoradouro para chegar de barco, temos o beach club que dá para passar o dia.
Temos spa para relaxar, temos a hotelaria para quem quer beber e ficar e não precisar pegar o carro, né? Então, diversos drinks, espumantes, vinhos, chopp, temos tudo. Pianos bar sempre com pianista, pub sempre com DJ. Então, o show, inclusive, no piano bar ali estava... Fantástico, nossa, fantástico, né? A Lilian é uma pianista de primeira, então tem vários pianistas famosos que já foram para vários lugares do mundo tocar, estão aqui conosco. Sem falar no nosso palco, que é um palco no meio do bulevar, onde nós sempre vamos ter artistas, músicos e várias atrações. Não tem como não se apaixonar, né, gente? Obrigada, Suzana. Obrigada também, além de ser um local super romântico, ligado à natureza, para a família. Estamos aguardando a todos. Então, vem para cá, né? Obrigada. A gente vai para o intervalinho e volta já já. Ontem foi dia de gravação. A gente gravou muito, né? Mas hoje estamos aqui para curtir. Verão chegando, sol maravilhoso. E o Itapema Beach Resort tem tudo que a gente precisa para se sentir bem, gente. Ontem o Boulevard foi inaugurado, né? Agora tem pub, bistrô, piano bar, estrutura total de cruzeiro, né? Porque a gente tem shows, tem boa alimentação, tem cozinha maravilhosa. E além de tudo isso que o hotel oferece, ainda tem campeonatos de golfe nacional e internacional, piscina aquecida, essa piscina maravilhosa aqui que a gente está vendo. Então é uma estrutura que faz a gente desligar do mundo e querer ficar aqui. Gente, nós estamos curtindo muito, eu, a produção do programa, né? E gostaríamos de mostrar um pouquinho para vocês desse lugar maravilhoso, realmente paradisíaco. E agora nós vamos falar de spa. Quem não merece um spa na vida, né, gente? Eu mereço muito, muito mesmo, todas as horas. É uma coisa que a gente gosta, que faz bem, que cuida. Cuida da gente, cuida da criança interior. Que é essa criança que não cresce nunca aqui dentro da gente, né? E eu estou aqui com a Bernadette Maria, ela que está montando o seu 8º spa. E ela vai contar um pouquinho dessa história pra gente. Tudo bem? Inicialmente é um prazer muito grande poder estar aqui falando sobre algo tão, tão impressionante como é um spa, né? Porque, na verdade, o nosso conceito SIDA é levar qualidade de vida. E a qualidade de vida, ela é uma coisa primordial na vida de todas as pessoas. Então, toda pessoa que quer ter sucesso na vida, seja como ser humano, seja como profissional, seja como mulher, como homem, é a base para que a pessoa possa interagir com ela, com os sentimentos dela, com a sua mente, com o seu corpo, e aí ter realmente algo assim que dê sentido à vida e possa fazer a diferença. Então, é falar sobre spa, SIDA, para mim e para essas pessoas maravilhosas que estão acompanhando esse programa neste momento, é emocionante, ao mesmo tempo com bastante responsabilidade. Sim. Porque estamos realmente no 8º spa. Então a gente traz uma responsabilidade maior. Uma bagagem. Né? É uma bagagem. E com muita experiência de vida também, né? Experiência de vida, experiência de atividades e também com uma boa psicologia para entender o ser humano como sendo um ser completo, corpo, mente e espírito. É verdade. Eu imagino que nesse momento que nós estamos passando no mundo inteiro, né? É um momento de era tecnológica em que as pessoas conversam com o mundo inteiro e ao mesmo tempo elas se sentem um pouco sozinhas, porque a gente acomoda, antes a gente ia ver o amigo e conversava, agora a gente pergunta no WhatsApp como é que você está e tal, e a gente sabe também que tem
foi comprovado cientificamente que uma criança prematura, que nasce prematura, se não tem o toque, né, esse cuidado, ela não consegue sobreviver. Então a gente precisa ser cuidado, né, a gente precisa desse toque. E você trabalha com isso, que é uma Sim. coisa linda. Então às vezes a pessoa está se sentindo assim, um pouco chateada, um pouco não sabendo exatamente, porque às vezes a gente não consegue ter conexão com esse eu, né? Sim. O que está acontecendo, e vem para o SPA. Imagino que você deve ter visto transformações lindas aqui. Olha, toda pessoa, eu posso dizer assim, todas as pessoas que nos procuram, elas entram de uma maneira e saem de outra. Porque é impossível uma pessoa, a partir do momento em que ela leva a se conectar com ela, todas aquelas dificuldades que, por exemplo, foi comentado agora, né? A pessoa procura os amigos, mas os amigos estão distantes. Mas você sabe qual é o maior problema? É que a pessoa não está se procurando a ela mesma. E quando ela não se procura, quando ela não busca a ela, ela fica realmente sozinha. Porque as pessoas podem preencher espaços, podem preencher momentos, podem preencher locais, mas a própria essência, só a gente que preenche. Então a nossa atividade, quando nós tocamos a pessoa com carinho, com amor, com diferencial, nós realmente ativamos memórias nela, dela para com ela. Então nós não trabalhamos, por exemplo, a cura. Nós não, mas a pessoa sim. Sim. Ela vai buscar os próprios resultados através de nós. Então por isso que o nosso trabalho, ele é um conceito. Esse conceito é promover o bem-estar e a qualidade de vida. Como? Aí que vem os detalhes. Como fazer isso? De uma maneira totalmente diferenciada, porque cada pessoa tem uma necessidade, cada pessoa tem um perfil, cada pessoa tem algumas coisas diferentes da outra. Nós não podemos uniformizar técnicas, nós não podemos uniformizar maneiras de fazer combos de massagem, não. Nós procuramos que cada pessoa descubra dentro dela o que ela precisa. Aí ela nos fala, ó, eu preciso disso. Aí nós montamos para ela algo que realmente preencha o espaço vazio dentro dela. E esse espaço vazio, ele é bastante hoje nas pessoas. Sim, imagino, né? Como que as pessoas podem ter acesso ao SPA? Elas precisam estar hospedadas ou não? Não. Esse nosso espaço aqui, ele é um dos mais amplos dos 8 SPAs, que são 8. A gente tem 4 SPAs em Foz do Iguaçu, 2 em Curitiba e 1 em Cidade Leste. E o perfil dos SPAs é mais ou menos muito semelhante, mas cada um tem diferenciais. Esse daqui, por exemplo, aqui do Itapema Beach, ele é um SPA o mais amplo que a gente tem, porque nós conseguimos trabalhar a pessoa desde as águas da piscina até as águas do ofurô. Nós conseguimos trabalhar a pessoa desde as águas do caminhar lá fora no meio das pedras até as massagens internas. Nós conseguimos fazer planejamentos personalizados dentro daquilo que ela busca, porque temos como fazer isso, inclusive alimentação. Por exemplo, uma pessoa que está ansiosa, ela tem que relaxar. Como que ela começa? Eu quero saber. Você vai saber, porque você vai ser minha convidada. Tá, ela vendo? Vai ser minha convidada especial. Depois ela vai poder fazer seu depoimento. Quem nunca, né? Trabalhando hoje em dia, a gente vai na correria e tudo. Sim. Acaba ficando. Então, por exemplo, assim, cada pessoa, ela passa a ter uma sequência de atividades. Então, por exemplo, uma pessoa que está nervosa, ela tem que primeiro começar se encontrando. Vamos fazer uma yoga terapia? Uhum. Vamos fazer um caminhar nas pedras para começar esse trabalho interno? Vamos para a piscina? Ou vamos tomar um chá calmante? Ou vamos tomar um suco que relaxe? Ou vamos para o furô? Né? E o nosso furô é com chás que a gente coloca para que a pessoa também possa absorver as energias através das células, ingerir chás adequados. Ter uma música ambiente, né? Ter um aroma. Então, cada pessoa que quer realmente procurar isso, olha, é só entrar em contato com a gente. É verdade. Só fazer contato, porque não precisa estar hospedado. Nós temos condições de atender as pessoas. Hóspedes, condôminos e também convidados. É marcar o horário e nós conseguimos atender, sim.
todas as pessoas. Ai, que delícia. E a questão que mais pega hoje em dia, em todas as pessoas, antes era mais mulheres, mas agora acho que está assim, de igual para igual, que é o emagrecer, né? As pessoas procuram muito para esse fim. Sim, mas a gente tem um conceito bem, bem legal, quer ver? Por exemplo, vamos analisar juntos. Se eu estou com peso muito alto, muito grande ou elevado, muitas vezes é ansiedade. E essa ansiedade vai me levar a consumir acima daquilo que eu necessito. Eu sei bem disso. Então, aonde está o problema? Na alimentação? Não, está na ansiedade. Então, se eu consigo chegar no ponto aonde a pessoa tem dificuldades para se manter, eu consigo mudar a estrutura dela, não por causa que ela comeu mais ou porque comeu menos, mas porque ela toma consciência e sabe que ela vai se controlar através de massagens, terapias, caminhadas, através do WhatsApp, por exemplo, é uma das técnicas que eu gostaria então, de falar. É verdade, então, sim, é uma novidade, né? Eu também é uma não novidade. Conhecia. Então, por isso que a gente não trabalha um spa de emagrecimento, porque automaticamente nós não precisamos trabalhar o autoemagrecimento. Voltamos para o equilíbrio. Nós voltamos para o equilíbrio. O equilíbrio vai levar a pessoa a... Porque muitas vezes as pessoas falam assim, e eu tomo aqui a liberdade de falar, porque eu acho que é permitido, né, Cida? Claro. Porque muitas vezes isso é um problema hormonal. Tudo bem, eu acredito. Muitas vezes é problema hormonal, muitas vezes. Mas tem alguns casos em que há uma disfunção hormonal também em função de algo. Eu já tenho certeza disso. Então, porque... se entende? Então, assim, o nosso trabalho é realmente fazer essa mudança, trazer esse outro lado da realidade com conhecimento. Não que a gente não tenha conhecimento, mas aplicá-lo de uma maneira mais clara, mais objetiva, com toques. Os profissionais que a gente tem são selecionadíssimos. A gente treina tanto que o ambiente, né, Cida? Imagina, o a ambiente... vibração, gente, aqui. Bom, vocês vão sentir na própria energia do vídeo aí, porque é impossível. Quem é sensível vai perceber, vai, né? Vai perceber. Que a gente está zen aqui. Eu já sou, né? Bem, sim. E você também. Então, com esse ambiente... Essa forma, pensamento que você cria no campo, que você vai criando o campo. Então, com essa forma, pensamento, se eu levo esse conceito, que eu quero fazer com que você fique bem, eu quero que você fique melhor. Então, eu crio um campo de energia próprio para isso. É, e esse campo também vai auxiliar. Uhum. Então, por exemplo, se eu tiver... É a questão da egrégora, né? Sim. Como a gente vai numa igreja porque se sente bem, porque tem uma egrégora. E aqui é a mesma questão, sim. É uma egrégora de cura, de equilíbrio. A gente automaticamente bota os pés, já está se sentindo aí melhorando. Eu fico feliz, porque se a Cida sentiu, porque ela é uma pessoa sensível, ela é uma pessoa muito especial. E se como pessoa especial ela conseguiu sentir isso, olha, eu estou muito feliz, Cida, porque é o nosso objetivo. E a equipe toda está se esforçando muito para que a gente mantenha esse equilíbrio, né? E todos os espaços a gente procura desenvolver isso. E uma coisa importante, Cida, a gente vê aqui o Buda, né? Mas nós não somos budistas. Nós pertencemos a todas as religiões, a todas as filosofias. A única somos coisa, ecumênicos. Somos, né? Totalmente ecumênicos. A única coisa que a gente procura é tentar passar essa mensagem, né? Procure relaxar, entre aqui, respire, se conecte. Então, essa imagem traz essa memória. Essa memória ativa os neurônios que vão fazer uma transmissão para o corpo. Automaticamente, as pessoas vão se sentir diferentes. E todas as pessoas que entram aqui, Cida, todas, elas sentem. Sente. É impossível não sentir, né? É. Tem que ter muita carcaça mesmo para não sentir. E uma coisa muito importante também, por que, que a gente trabalha isso com tanto amor, com tanto carinho? Porque essa é a lei do universo, né? Você doa
e você recebe, não é isso? Quanto mais nós doarmos, todas as pessoas que chegarem aqui, esse sentimento, mais nós vamos preencher esse espaço com esse sentimento. E mais as pessoas que chegam também se beneficiam. Então, é uma lei cósmica, né? Que você vai dando, você vai distribuindo, e nós procuramos fazer isso assim, de uma maneira assim... Não sei nem como explicar, mas é algo de sentimento mesmo, de vontade de ajudar, de vontade de querer o bem da outra pessoa. Independente, como eu já falei, independente de crenças, religiões, mas existe uma energia superior muito maior que faz com que as pessoas consigam interagir e ter esse resultado. É claro que nós vamos usar técnicas, né? Verdade. Nós vamos tocar o corpo, sim, nós vamos fazer massagens fortes. Inclusive o nosso corpo, os nossos músculos têm memórias, né? Sim, e quando você, por exemplo, se o músculo estiver atrofiado, certo? Para a circulação, automaticamente dá um problema na oxigenação geral, sim, do corpo. Sim. Então, quando se tem esse conceito de que se a minha musculatura está liberada, se a circulação do sangue funciona normal, o meu corpo fica melhor irrigado, tanto na parte linfática como na sanguínea, automaticamente eu vou ter uma saúde melhor. Se eu tiver uma saúde melhor, eu vou estar demais bem com a vida do que não. Uhum. Ai, é muito bom, assim, todo mundo que acompanha meu trabalho de tempo sabe, né, que eu trabalhei muito na área de terapias também, gosto muito disso. E, assim, foi uma das certezas que eu tenho na vida também, né, sabendo que a gente precisa do espelho, precisa do outro para se ver, para voltar para si mesmo, para poder a gente despertar essa cura interior, né? Que o outro é apenas um instrumento. Sim. E aqui a gente vê o ambiente preparado para isso, as pessoas preparadas para isso, né? Todo o espaço preparado para isso. E é legal, assim, eu me sinto privilegiada de poder levar para as pessoas que estão nos assistindo e delas poderem ter a oportunidade também de, sim, parar para pensar um pouquinho nessa correria do dia a dia, que a gente não leva nada, sim, né? O que, sim, a gente investe na gente, que é o mais importante, é aquilo que a gente carrega dentro. E o bem-estar, eu acho que é saúde, bem-estar, paz interior, sim, eu acho que é o que tem de melhor. E aqui, Cida, nós temos mais um diferencial. Este lugar do Itapema Beach aqui, esse lugar, ele é um paraíso. É. Né? Ele é um paraíso onde você já sente a energia do universo. Então nós estamos num local onde, assim, parece que tudo flui, né? Tudo flui, é uma coisa, eu estou simplesmente encantada de poder estar aqui em Itapema, porque há muitos anos atrás, Cida, uns 10, 15 anos atrás, eu vim a Itajaí fazer alguns eventos, palestras, conferências, e eu sempre vinha nessa região. E eu ficava encantada e nunca imaginei que a gente estaria hoje aqui com esse spa. Então, eu acredito assim muito que a gente cria o desejo, né, de fazer algo, e esse desejo ele se complementa, ele vai acontecendo. Então, e se isso acontece no dia a dia, muito mais isso vai acontecer com a gente, conosco. Então, se nós pudermos fazer pedra quente, pindas, bambu, reflexologia, todas as técnicas que a gente tem, e são muitas, Cida, são muito muitas. Boas. E tem uma das técnicas, não sei se tem tempo para a gente falar um pouquinho ainda. Mais um minutinho? Dois minutinhos. Tem uma técnica que eu acho que é muito importante, assim, que é o Watsu. Porque o Watsu... Gente, ela está falando nesse Watsu e eu tô assim... Assim... Imaginando a situação toda, deve ser muito lindo. Sim, porque é uma técnica diferenciada, né? A gente vai ter ela mais nas sextas, sábados e domingos. Ela é individual. Ela é individual, onde a pessoa ela se torna totalmente passiva dentro da água. E a água é um transmissor de energias, certo? Então, a própria água, junto com movimentos ondulatórios, movimentos de alongamento, com movimentos de ativação de meridianos, dentro da água, você vai tendo assim uma sensação de liberdade, de
Zen, é extremamente zen, é maravilhoso. Então essa é uma das novidades aqui para Santa Catarina, que pelo que eu sei não existe aqui em Santa Catarina. E a gente tem essa possibilidade porque nós temos uma piscina particular dentro do spa. É verdade. E para fazer isso tem que ter uma piscina exclusiva dentro do spa. Então essa estrutura que a gente tem aqui, realmente ela comporta muitas atividades. E nós vamos poder sim fazer a diferença. O nosso objetivo é fazer a diferença em toda essa região para que a gente possa atender as pessoas da região, as pessoas do Brasil, sim, as pessoas do exterior, sim, os moradores da cidade. Aliás, nós vamos lançar um desconto especial para as pessoas da cidade, para os moradores daqui da região. Legal. Tomara que essa região inclua também Grande Florianópolis, né? Sim, tudo isso. Toda essa região aqui inclui tudo e a gente vai... Nós vamos fazer o melhor, pode ter certeza. E você que é aí do Nordeste, do Norte do Brasil também, dá uma ligadinha, Sim. Fala com ela que ela acaba incluindo você também nessa promoção. A gente sempre faz. É importante também assim, é importante saber que você pode fazer, por exemplo, um atendimento de 1 hora, 2 horas, 3 horas, 4 horas, um dia inteiro, uma semana, um mês, entendeu? Nossa. Você pode fazer pacotes. Então, as alternativas são inúmeras, porque como nós conseguimos administrar com exclusividade o spa, nós conseguimos também nos adaptar às necessidades das pessoas, e isso é fundamental. Então, gente, o que eu vou dizer para vocês? Se cuidem, porque você é o bem mais precioso, né, que você pode ter mesmo, é a sua vida. Então, a gente tem que fazer por a gente mesmo. Se você tá um dia triste aí, que tá se sentindo meio sozinho, tipo, sabe aquele colinho, né, de mãe que a gente gosta tanto, assim, desde pequeno? Tipo, eu quero me jogar no colo da minha mãe, né, sentir, né, mais ou menos isso que as terapias trazem, né, dão esse colo pra gente e fazem a gente restabelecer toda a energia, toda a força pra poder continuar nessa vida que não é fácil, né? Sim. E eu deixo aberto para você convidar as pessoas aí. Ah, eu primeiro quero agradecer a você, Cida, porque eu sei do seu trabalho e o quanto isso tem ajudado e abrido a mente de muitas pessoas. Quanto conhecimento, Cida, você já levou a muitas pessoas. Então, primeiro, parabenizá-la, né, e dizer da nossa alegria em poder compartilhar também um pouco disso que a gente sabe, né? E dizer assim... nós estamos falando uma coisa zen, mas nós temos também atividades que são bem puxadas, certo? Existem pedras quentes, existe a massagem terapêutica que é profunda. Então existem técnicas, dependendo da necessidade, como eu falei. De transformação, seja ela física, né? Se tiver necessidade, tem... Todos os níveis, mental, espiritual, sim, energético. E aí vai meu convite, né, Cida? É. Você que está aí... Você que está ouvindo esse programa, você que aprecia a vida, você que sabe dar valor à vida, você que sabe que a vida ela é um presente do dia a dia, você que quer fortalecer a sua vida para que ela tenha uma longevidade maior, para que tenha uma qualidade melhor, para que a sua vida cada vez seja realmente merecedora de dizer assim, eu sou um vitorioso, eu sou uma vitoriosa. Comece por você, cuide-se. Venha aqui no spa, procure pela gente, nós vamos ajudar de uma maneira ou de outra para que você tenha essa qualidade de vida. E pode ter certeza, teremos muito orgulho e muito prazer em receber você que acompanha este programa e que merece uma atenção especial. Então fica a minha gratidão a você, Cida, e ao grande telespectador, né? Telespectador, né? Que acompanha esse programa e que continue conosco. Eu quero fazer questão de estar muitas vezes falando sobre aquilo que eu puder ajudar. Obrigada, Bernadette. E o que resta para nós? Gratidão, porque eu já estou aqui. Então, eu também estou gratidão. Aqui. Gratidão.
Ontem foi dia de muito trabalho, mas hoje nós estamos curtindo essa vista maravilhosa, paradisíaca, aqui do Itapema Beach Resort. Eu gostaria de agradecer ao resort, especialmente a Suzana Japur, que recebeu toda a nossa equipe super bem. Estava tudo perfeito. Então, gente, ontem foi a inauguração do Boulevard, festa maravilhosa. A gente conseguiu gravar dois programas, interagir muito, conhecer pessoas muito especiais. Inclusive, como produção, a Mirla Fabiani nos ajudou muito. Então, só agradecimentos aqui. E hoje, com certeza, a gente vai curtir um pouquinho. O Na Vitrine gravou dois programas também, né? Com tantos ambientes aqui, com tanta coisa bonita. Nós gravamos no Piano Bar e no Bistrô. Ficou tudo top. O clima estava maravilhoso, né? Tinha bandas, pessoas bonitas, alimentação da melhor qualidade, tudo que vocês possam imaginar de bom tinha. E quem nos ajudou nesse projeto todo, abriu as portas para a gente, foi a Mirla Fabiani, que é diretora da Imagineal, gestão de eventos corporativos e networking. Minha amiga de tantos anos e parceira, Mirla. Obrigada, viu, amiga? É o início de muitas coisas boas que vão rolar aí, Na Vitrine e Mirla. Certo? Beijo!